girl. In all my dreams it's you, because I think of you, only you and me. Olá, meus amigos de Alterosa, sou o cantor Otto Nilsen e quero convidar todos vocês para o meu show inédito na região, no Clube Arcéa de Alterosa. Da Santa Casa de Alterosa, dia 9 de dezembro. Um abraço a todos!